Prestação de serviços, solidariedade, notícias, informações, músicas, brincadeiras e muito mais. Programa Jogo Aberto com Valdeir Lima, o inenarrável. Boa tarde, Valdeir Lima. Olá Brasil, olá gente, boa tarde. Tá começando mais um programa do Brasil, tá começando mais um programa do povo e segurando nas mãos de Deus, Jesus Cristo, Divino Espírito Santo, santas e santos, Nossa Senhora da Aparecida, nós estamos iniciando mais um programa que o Brasil inteiro gosta. Isto que é gostoso. Olha, hoje é sexta musical, daqui a pouquinho tem Robson Caetano e tem o Stefano cantando e encantando aqui na tela do Jogo Aberto. E ainda hoje no programa, você vai ver, ontem à noite, o prefeito municipal Valquinho esteve nos estúdios da TV Sudoeste no Grande Hora. Pois é, algo aconteceu depois da pronúncia do prefeito municipal. A nossa equipe de reportagem, a nossa equipe de jornalismo já está editando a matéria para que a gente possa colocar no ar. O presidente da Câmara veio até os estúdios tirar satisfação com o prefeito municipal. Esta reportagem você vai ver daqui a pouquinho o que realmente aconteceu na noite de ontem. O prefeito veio aqui, deu entrevista para o André Grande, no Grande Hora, falou, desabafou, e o presidente da Câmara não estava de acordo com algumas falas, pelo jeito, estou dizendo eu, não estava de acordo com algumas falas do prefeito, e ele veio até os estúdios da TV Sudoeste tirar satisfação com o prefeito municipal. Daqui a pouquinho a reportagem, a nossa equipe de jornalismo acompanhou tudo, tudo, e você vai ver com exclusividade aqui na tela do Jogo Aberto. Daqui a pouquinho essa matéria. Ainda hoje no programa, muitas atrações. Lembrando que hoje é dia do comerciário, hoje é dia do ginecologista, do fisiculturista, hoje é dia do balconista, hoje é dia da decoração, hoje é dia da merendeira escolar, hoje é dia nacional de luta contra o reumatismo. Acho que eu tô com reumatismo, com uma dor na perna. Hoje é dia também do material bélico. A temperatura mínima 19 graus. E a máxima 25 graus. Aqui está a possibilidade de chuva. Vocês não pensam, gente? Olha, eu vou ler o daqui, pô, né? Já choveu desde manhã. Possibilidade, já caiu água durante o dia e a noite. Essa é a TV Sudoeste, onde todo mundo se vê. Daqui a pouquinho tem Robson Caetano e Stefano Marangoni, nome de artista, o homem que trabalha na onde? Lá na Martone. Tô lá com o William Martone, vem pra gente aqui pra dar um apoio cultural, né? Um abraço, William Martone, todo o pessoal aí da Martone. Obrigado pelo carinho, obrigado pela grande audiência de todo mundo aí, tá? Bom, a gente já começa o programa trazendo e falando já da Ótica Imperatriz, a perfeição da sua visão. Desliza pra mim aqui, ó.